está contente de vir cá. Sim, sim, sim. E pronto, nota-se na sua cara que nem estava à espera de tanto. Não, quando me disseram assim que eu até já estava chato, não sei, assim. Um bocado, e deve estar na brincadeira, mas realmente, de facto, isto é impressionante. Cliente quer, cliente tem.